Olá, um aluno do curso Hebraico Fácil da Faculdade Teológica Bethesda. Mais uma vez, é um privilégio muito grande caminharmos pelas estradas da língua hebraica. Bom, esse curso é um curso avançado, logo espera-se que você já tenha sido alfabetizado ou alfabetizada. Se você tem alguma dificuldade ainda com alfabetização, transliteração, sugiro que você volte lá para o curso Hebraico Fácil, onde você aprende a ler, escrever, pronunciar, transliterar.